show. Yusuke Urameshi morre ao tentar salvar um menino de um atropelamento. Para voltar a viver, ele precisa devolver o ovo da criatura do mundo espiritual que sobrevive ingerindo a energia do homem. Embora o ovo seja devolvido, se Yusuke agir incorretamente, o monstro o atacará e então jamais voltará a viver. O Fogo Ardente. Versão brasileira, Audio News, Rio. Você tá é maluca, nem de brincadeira eu quero que esse monstro me coma. Eu, hein? Bom, meu filho, então vai ter que praticar muitas e muitas boas ações. Ah, eu acho muito difícil acreditar nas pessoas que falam facilmente que vão praticar uma boa ação. Olha aqui, você não passa de um chato e se continuar assim não vai ressuscitar de jeito nenhum. Olha, se você quer saber, eu acho um absurdo esse teste que eu fui submetido a fazer. O Koyama comeu banana novamente, não foi? Shhh, cuidado com as palavras. Por que eu não posso falar? Você não pode falar porque Koema mandou uma inspetora pra te vigiar. Cuidado! Inspetora? Mas que inspetora? Está chegando! Mas, afinal, quem é você? Eu sou a inspetora. É você? E você foi mandada pelo Koema? Me chamo Sayako. Ah, eu não acredito. E o que, que essa pintora de rodapé vai investigar, hein? Isso é... Segredo. Qual delas é a namorada do Yusuke? Como assim, namorada? Qual delas é a Keiko? Keiko? A Keiko é uma amiguinha de infância. Não viaja, menina! É aquela ali. Qual delas? A que está no meio. Aquela menina ali que está no meio? Mas ela é uma gracinha. Como é que pode? Como é que pode o quê? Será que ela quer mesmo, do fundo do coração, que o Suki ressuscite? Hein? Acontece que todas as pessoas que conviveram com você têm que desejar intensamente a sua volta, senão não tem sentido você voltar. Escuta aqui, eu sou a bailarina de caixinha de música. Não complica as coisas que eu não entendo, por favor. Eu não sei realmente se a Keiko quer que eu volte. Claro que ela quer. Eu não tenho certeza, não. O charmão que ela passava em mim era simplesmente irritante. E o Suki vê se aparece na escola, né? Se ela quer realmente que eu volte, é só pra continuar a passar sermão em mim, aposto! Ai, Yusuke, dá um tempo, não fica assim não. Que bobagem, eu, hein? Olha só, agora eu vou te contar o motivo dele estar assim, todo sem jeito. É porque ele adora Keiko! Escute aqui, eu sou a fofoqueira linguaruda, cala a boca! Por acaso você tá querendo dizer que eu tô contando uma mentira, Está muito confuso. De qualquer forma, eu vou investigar isso minuciosamente. Por favor, Keiko, leia as últimas estrofes do seu verso.
Era primavera e os campos estavam cobertos de flores. Eu caminhava alegremente pelas campinas com o sol a iluminar o meu rosto. Muito bem, senhorita Keiko. Muito bem. Excelente. Você pode me ensinar a tarefa de matemática? Ah, fala sério, garota. Você tem que aprender sozinha. Tá muito difícil. Por favor, explica pra gente. Ah, tá legal. É uma ótima aluna, craque no esporte e é prestativa. Puxa, ela é perfeita. Eu acho que essa menina gosta e não é correspondida. Que malinha, hein? Gente, quem é aquele gatinho? E aí, Keiko, beleza? Dá pra gente conversar, gatinha? Tá, pode falar. O negócio é o seguinte, tipo assim, acontece que desde que eu vim pra essa escola aqui, eu sou muito apaixonado por você. E eu tô afinzaço de namorar contigo. E aí, acha que rola? Ei, se liga, garoto. Ah, ué, mas por quê? Por acaso você tá gostando de alguém, hã? É, eu tô sim. Ai, é demais! O amor é lindo! Você é um felizardo, Yusuke! Você quer parar de palhaçada? Ela nem citou meu nome, Botan! Escuta aqui, por que você não confessa logo? Eu sei que você gosta dela, abre logo o jogo. Ah, quer parar? A minha intuição está me dizendo que ela gosta muito do Yusuke. Ai, fala sério, ninguém merece. Essa senhora Atsuko é muito relaxada, que mulher é essa? Eu não acredito nisso, não tem nem lugar pra gente botar o pé. Olá, Keiko. Eu saí pra dar umas voltas. Cuide bem do meu filho, tá? Ai, não é folgada não, né? Ela é uma mãe totalmente desnaturada. Não põe a mãe no meio. Ah! Coitado, ele tá coberto de lixo. É um crime fazer isso com o próprio filho, mas que mulher mais relaxada. É que todos os dias eu não sei o que vai acontecer com o corpo dele. Coitadinho, ele tá com o rosto todo sujo. Pelo que eu tô vendo, eu acho que ela gosta muito do Yusuke. Agora sim, você tá limpinho. Keiko, o que está fazendo comigo nesse estado indefeso? Ai, cala a boca, garota. Eu quero ver a ação dela. Silêncio. Ela não pode te ouvir. Atenção, atenção. A Associação de Moradores do Bairro alerta. O ar está muito seco e podem ocorrer incêndios. Cuidado também com incêndios criminosos. Já foram registrados 2 focos de origem duvidosa. Tomem cuidado. Associação de Moradores do Bairro... Ah, não é o carro da pamonha, mas atrapalhou na hora certa, hein? O que será que tá acontecendo comigo? Acho que eu tô ficando maluca. Ah, eu esqueci! Ah, eu tinha que fazer compras agora com a minha mãe. Ah, e depois eu volto e cuido dessa limpeza. Que coisa linda! Isso é muito bonito! Até eu fiz.
fiquei emocionada. Oh, que gracinha. Ai, que bonitinho. Gracinha, gracinha. Esse cara tá pegando fogo! Nossa, eu não acredito! É um princípio de incêndio! Ai, a minha mãe não trancou a janela! O fogo está se alastrando no meio da sujeira! Droga, eu tô perdido! Meu corpo vai ser queimado completamente! Acorda, cara! Anda! Acorda, você vai morrer! Acorda, miserável! Acorda, acorda, acorda! Eu já sei, eu vou entrar no corpo dele! Impossível! Enquanto o ovo não chocar, não vai conseguir! E o que eu devo fazer então, Botan? Eu preciso avisar alguém, mas... Ah, já sei! O Guabara! Acontece que não vai dar tempo! Não vai dar tempo! De qualquer forma, eu vou tentar! Ah, mas que droga! Alguém me ajude! Alguém me ajude, por favor! Loja Gaidão. Um incêndio está queimando uma casa na quadra 4. Muitos incêndios se espalham pela região e os bombeiros não estão dando conta. Aquela casa está sendo destruída. Caramba, a casa do Yusuke fica naquela direção. Yusuke, por que morreu? Ah, eu queria dar um soco fatal em você. Guabara, me escuta! Ai, cara chato, me escuta! De novo aquele cara frio. A casa do Yusuke está pegando fogo. Guabara, vá até lá e ajude. Eu estou com uma sensação estranha. Será que vai dar tempo? Espere que eu vou voltar. Yusuke! Gente, a Keiko voltou ao local! Ela é maluca! É tarde demais, não faça isso! O fogo tá muito forte! Dá pra me largar? Essa menina não pode entrar! Ela é louca! Ela vai se machucar! Keiko! Casa do Yusuke? Não, Guabara, a Keiko tá lá dentro daquela casa. Mas o que é que você está falando? Você tem certeza de que a Keiko está lá dentro? É ela sim. Yusuke! Yusuke! Thank you.
diga o que eu devo fazer. Desculpe, mas eu não tenho condições de resolver nada. Tem um jeito. Nós podemos salvá-la. Como nós podemos salvá-la? Fala, anda! Yusuke, você tem que usar toda a energia do ovo que carrega consigo. A energia do ovo? Atire logo a energia no meio do fogo. Só que... Só que o quê, menina? Não é hora de suspense. Anda, fala! Você vai ter sérios problemas se usar toda a energia contida neste ovo. Não, não pode ser. Então isso quer dizer que o Yusuke vai morrer? Isso. Você nunca mais vai poder viver de novo, Yusuke. Está dizendo que eu não vou mais viver? Será a morte eterna. Eu nunca mais vou viver, mas pelo menos eu salvo a Keiko. Ah, Keiko! Conseguiram! Hã? Mas que embrulho é esse, Keiko? Hã? Ah! O que é isso? Me explica! O que está acontecendo? Olha, Bárbara, depois eu te explico tudo, mas agora a gente tem que sair daqui. Ah, eu não estou entendendo mais nada! Socorro! Vamos embora daqui! Olha lá, ó. Que negócio é esse? Ele tá segurando na mão da Keiko. Isso é um absurdo. Kuwabara, para aí. Que é isso, cara? Yusuke. Daqui pra frente, você vai sofrer muito. Hã? Você não vai mais ressuscitar, Yusuke. Nós ainda não sabemos com quem Keiko vai ficar, mas você vai ver muita coisa que não gostaria de ver. Sinto muito. Você tem razão, Botan. Eu tinha me esquecido. Eu não vou voltar mais a viver. Por que as coisas têm que ser assim? Me perdoem pelo trabalho que eu lhes causei. O seu cabelo se queimou por minha causa. Ah, isso não é nada. O importante é que o Yusuke se salvou. É, eu vi. Foi inacreditável. No meio daquele imenso fogo, um caminho se abriu pra gente passar. E eu tenho certeza de que foi ele que nos salvou. Ainda não dá pra acreditar que esse cara escapou da morte. Ah, meu filho querido, volte logo pra junto de nós, está bem? Ah, mas que infelicidade a minha ter uma mãe assim tão sentimental. Mamãe, saiba que eu nunca mais estarei junto de vocês. Nunca mais eu vou estar junto de vocês. Que droga! Coitado. Não podemos fazer nada. Ele escolheu esse caminho. Agora eu não quero saber de mais nada. Não me interessa pra onde eu vou. Não me interessa! Yusuke Urameshi! Não se desespere. O quê? Ah, é o Kurima.
Sayaka, eu recebi seu relatório por e-mail. Yusuke, eu não sabia que você era um rapaz tão bom. A minha intenção era verificar se as pessoas que conviviam com você queriam a sua volta. Mas eu pude conhecê-lo melhor nesses acontecimentos. E sem nenhuma sombra de dúvida, você tem todo o direito de ressuscitar. Se você não tivesse atirado o ovo e se a Keiko tivesse morrido, bom, com toda certeza apareceria um monstro do ovo e comeria você. Mas você agiu de uma forma correta, sem vacilar. Yusuke Urameshi, eu desconheço muita coisa sobre você. Ressuscitará e ainda vou descobrir seu verdadeiro caráter. Pode demorar, mas vou descobrir seu verdadeiro caráter. Então, quer dizer que eu vou ressuscitar? Yusuke vai ressuscitar! Mas é um poema! Yusuke Urameshi, você tem todo o direito de ressuscitar. Yusuke! Aê! Conseguiu o que queria, hein? Maneiro! Ai, que bom, você vai ressuscitar! Menos, garota! Menos, para! Esse troço, para, você, para! Eu, hein? Finalmente chegou a hora de eu reviver. Porém, eu preciso de alguém para energizar o meu corpo. Se hoje não acontecer isso, só terei uma nova chance daqui a 50 anos. Eu só posso contar com a ajuda da Keiko. Por favor, me dê uma mão nessa batalha, Keiko. Próximo episódio, a ressurreição, a nova missão. Não conheci o outro mundo por querer!